Não, ficar em casa não é um problema. O problema é o seguinte, se ele é
ligar o carro, o cara gosta de ser atendido. Aí ele pensa, o dia que ele trabalhou, né, no domingo, no feriado, aí pensa, faz uma lenda pra lá no carro. Aí não fica na frente do carro. Ha ha ha.